Criativos da Escola agora chega em Manaus, no Amazonas. Os estudantes estavam desmotivados com a escola e não acreditavam na mudança de suas comunidades, localizadas em áreas periféricas. Estimulados pelo professor, os alunos realizaram rodas de conversa para discutir sobre problemas da escola e do bairro. Foi aí que um dos estudantes teve uma ideia: falar com o vereador para tentar melhorar as condições da rua de sua casa. A proposta foi tão provocadora que o professor sugeriu que os outros alunos também apontassem o que mais os incomodava. Depois de aplicarem questionários com moradores de seus bairros, os jovens elaboraram e entregaram 100 pré-projetos para vereadores e deputados do Amazonas. Assim, já conquistaram melhorias de saneamento e pavimentação para suas comunidades. Com a grande mobilização, a Câmara de Vereadores realizou uma sessão solene reconhecendo a voz ativa dos estudantes, que hoje se veem como agentes de transformação não só de suas escolas e bairros, mas de toda a cidade.